A diretoria colegiada da ANTT, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, aprovou hoje a publicação do edital de concessão de 303 quilômetros e 400 metros da BR-381, que liga Belo Horizonte a Governador Valadares. Com previsão de mais de 9 bilhões de reais em investimentos, a concessão será leiloada no dia 29 de agosto deste ano. O repórter Sávio Scarabelli chega ao vivo com outros detalhes desse assunto. Sávio, boa noite para você. Oi, Saulo, boa noite para você, boa noite para quem nos acompanha. A ANTT informou, né, que a concessão, o edital de concessão da duplicação deste trecho da BR-381 foi aprovado nesta quinta-feira e deve ser publicado amanhã. A expectativa é de que o leilão aconteça no dia 29 de agosto. Esse edital prevê aí a viabilização da duplicação de 134 quilômetros da rodovia, além de 138 quilômetros de faixas adicionais, 12 quilômetros de vias marginais, 37 dispositivos como trevos, 36 passarelas e ainda uma área de escape. A ANTT informou ainda que espera atrair um investimento de 9,5 bilhões de reais. 5 bilhões desse montante seriam utilizados para a construção de pistas e também de pontes. Nesse edital de concessão, foi retirada uma área próxima ao anel rodoviário de Belo Horizonte, onde residem 800 famílias. A expectativa é de que a concessão deste trecho da 381 atraia cerca de 73 mil empregos diretos e indiretos. E a previsão é de que as obras sejam concluídas em até 8 anos após o início. Conforme a agência, o critério adotado no leilão será o de maior desconto tarifário. Eu volto com você, Saulo.